Mais de 60 mil escolas já adotaram o sistema integral em todo o país. Para reunir informações sobre o tema, foi criado o Portal da Educação Integral. Saiba mais na reportagem de Ana Gabriela Salles. Há 2 anos, essa escola pública em Taguatinga, no Distrito Federal, oferece educação integral para alunos do 1º ao 5º ano do ensino fundamental. São diversas atividades ao longo do dia. O teatro é uma delas. As atividades propostas por uma escola integral, onde os alunos têm dança, teatro, ginástica rítmica, informática, acabam contribuindo, enriquecendo o desenvolvimento desse aluno. Qual é a criança hoje que tem um pouco menos de recurso que consegue ter essa gama de atividades extras, né? Então, realmente, é uma educação diferenciada, é uma educação de qualidade mesmo. Durante 10 horas corridas, os alunos recebem 4 refeições. O cardápio é variado. Os professores contam que a maioria das crianças não tinha onde ficar ou o que fazer no contraturno das aulas. O período integral foi uma solução para as famílias. As mães ficavam muito angustiadas porque não tinham com quem deixar os filhos. E a nossa escola foi um presente para eles. No outro período, quando eu saía da escola, eu ficava em casa, eu ajudava minha mãe a limpar as coisas e etc. E agora, eu fico o dia inteiro estudando, fico aprendendo mais. Atualmente, cerca de 8 milhões de estudantes cursam o ensino integral pela rede pública em todo o país, de acordo com o Ministério da Educação. E agora, as experiências de mais de 60 mil escolas como essa podem ser compartilhadas no novo portal do MEC na internet. Além de notícias e espaço para conferências, o portal da Educação Integral também tem uma área interativa de assistência financeira, o PDDE Interativo, que orienta os gestores na aplicação do dinheiro repassado para as escolas. A diretora já tem o hábito de navegar pelo site. A gente consegue acompanhar as experiências de outras escolas, nos traz uma base acadêmica mesmo, muito, muito interessante. A gente vai acompanhando o processo da educação integral em outras instâncias, é muito, muito interessante. O endereço do portal Educação Integral é este que aparece na tela.